Leonardo. Marco. É o terceiro jogo já, hein, Marco? Ave Mori e Name Deu Queen. O que que ele falou, Marco? Fighter 2 hack a mim. Sim, hein, Leonardo? Yeah!
Ai, velho, olha. Vou, viu? Tá spam muito. Tchau. Perguntei o que o Leonardo escreveu aí. Mas já foi. Ô louco, Andor. Procurei por mais isso no YouTube com Final Fighter 2. Ah. E lá em cima, um pouquinho pra cima. Antes dessa daí. Thank you.
Yes. Tá merdando de vida. Itália, França agora. Tani foi o foguinho. Dois, filho. Super Nintendo. Foguinho pegar eu já era.
É um planinho. Thank you.
Chefão que é o palhacinho, cara. Palhacinho é fogo. Lá em cima do trem. Thank you.
Ô louco! Palhacinho, ó. Tem alguma coisa escondida aqui, ó. Lá, viu, ó? Aí fura. Olha aqui. Foda. Oi, cara. Oi, ó. Vai ver, mano. Combo? Já veio agora, né? Não deixou agarrar ele. Foda, mano. Olha, você vê o hominho lá. Ah, mano. Deixa eu matar esse pano. A bica era o palhaço. Foda. Itália ainda, cara? Puta que pariu. Foi demorado. Gordinho. Thank you.
Olha, cara. Ah, Luiz, é Luiz. Falei. Olha, fica invisível, hein? Possibilidade, né? Vai dar? Ah! Dá uma ficha, hein? Dá uma vida. Aí está um ótimo fã para jogar. Sempre fui fã e apaixonado pela franquia de Final Fight. Sim, hein, Luiz? Ah, mano. Gordinho, cara. Tá me lento agora, né? Primeira filha da... Você vai ser o primeiro. Falei que você ia ser o primeiro. Vou lento agora, hein? Filha da mãe. Valeu. Sabia que era o rolento. Zica, viu? Zica do pan. Aí, pitomica. Pega aí, pega aí. Acabou a visibilidade. Mas isso, cara, é muito... Deixa eu acertar uma no tempo pra acertar uma nele. Aí você vê, cara. Aí tudo a vida aqui nele. Chefe não tem estratégia. Ah, começou. Ufa, vai. Corre, velho. Thank you.
último, agora é o último. Japão. Agora é a última. Já vai escolhendo pro jogo aí. Primeiro a morrer, fui agarrar ele. Sou o primeiro a morrer. Deixa eu voltar. Meu gordinho. Gordinho, ó. Beijinho mesmo. Agora eu tô com ele. Thank you.
Ah, gordinho, caramba, cara, deixa eu agarrar você, velho. Sou o primeiro a morrer. Essa comida é grande, hein? Osso. Ai, cara, cadê o último? Ah, agora é o último, hein? Boa ainda, tem. Cara, velho.
Aí, ó, matou aí, ó. 5 vidas pra matar um. Ah, gordinho, que vai morrer. Caramba, agora no final. 10 Ai, cara, o último é ali dentro. Aí, velho. Último, vai. Agora é o último. Pelão pra caramba esse cara, hein? Ele fica girando, mano. Olha a vida dele. Tem que agarrar ele, velho. Ainda bem que não deu um pra ajudar. Olha aí, cara. Fica dando um só de caralho, vida não sai do branco. Não deixou agarrar. Olha lá, tá deixando agarrar. Olha lá. Puta. Puta. Ah, não deixa agarrar mais. Só no soco agora. Infelizmente. Não deixa agarrar, mano. Thank you.
perdi, ai. Amarelo, verde, verde claro. Já fica no amarelo. Ai, que da mãe. Já era. Ui. O papai tudo, viu? Era aí. Qual agora? Qual o jogo agora? Zeramos três, hein? X-Men, Final Fight e Capitão Comando. Qual o jogo? Um é fogo, cara. Um eu falar pra você. Um tem que usar estratégia, hein? Uma estratégia no um, hein? Estratégia.